Meus amigos, sejam bem-vindos! Aqui quem vos fala é Marvio Rocha. E hoje, no vídeo, nós vamos contar muita novidade, muita coisa boa que está por vir, tá? Daqui pra frente só vai vir coisa boa pra vocês que gostam de música, que estão desenvolvendo um trabalho musical. Eu tô com várias coisas para vocês. Fique aí até o final do vídeo que eu vou contar o que que é, tá? A gente tá aí com várias ideias e nesse vídeo vai ser um vídeo especial, tá? Aonde eu vou mostrar para vocês a novidade que o pessoal do MuseScore lá fez, tá? Diante disso, eu quero dizer para vocês que se inscreva nesse canal, ative as notificações, é importante para você ajudar a gente. Comente também se achou alguma coisa de errado ou tem sugestões aqui para o canal. Faça isso porque vai ajudar bastante. Pessoal, olha, eu tô muito feliz com cada um de vocês que chegam aqui, compartilha, aprende comigo também e que eu possa estar ajudando vocês cada vez mais, tá bom? Agora chega de papo, sem enrolação, vamos lá pro MuseScore que eu vou contar para vocês as novidades que o pessoal lá tá implantando no software e eu venho acompanhando. Ah, lembrando, tá? Agora para quem acompanha aí o nosso site tá vindo com várias novidades. A gente criou uma parceria lá com o MuseScore, né? E assim, tá sensacional. Bom, eu vou deixar isso pro final porque eu tô ansioso mesmo de entregar isso para todos vocês, tá? Vamos aqui pro foco de hoje, que é falar das novidades. Pessoal, o pessoal tá fantástico, além de entregar um software gratuito para você baixar sem problema nenhum, eles estão implementando um engine assim, estão inovando cada vez mais, o grupo está crescendo, né? E eu tenho acompanhado isso, tá? Então, assim, o MuseScore, ele já foi um software que não dava para você fazer muita coisa, você ficava limitado. Hoje em dia não, hoje em dia é um software muito completo que entrega aquilo que outros software pago de editoração musical estão entregando hoje em dia. Então você não precisa, e além disso é um software super leve que você pode ir incrementando ali coisas e mais coisas. Uma delas é isso aqui, né, que vocês estão vendo aí na tela, tá? É o Drumline, ou seja, você pode criar bateria, isso mesmo, vocês vão poder criar bateria lá no MuseScore, tá? Eu ainda não testei, tá? Faz pouco tempo que isso aqui foi adicionado, eu só vou mostrar para vocês como ativar isso aqui e a gente vai ver junto como que faz para ver, né? Eles estão falando aqui se você tem uma versão anterior para você desinstalar, né? Se você tá com uma versão mais nova do MuseScore, para você instalar o MuseScore e instalar a mais recente versão do plugin aqui, da extensão, tá? Não sei se você sabe, mas o MuseScore, vou mostrar aqui, isso aqui a gente já vai falar, calminha, tá? O MuseScore, ele está com extensões, ele tem aqui, ó, as extensões, né, o gerenciador de extensões, tá? E você pode colocar aqui, só seguir o caminho C, né, MuseScore, lá em plugin, onde tá a pasta, e adicionar lá, que vocês vão ter aí várias extensões para ficar ainda melhor o seu MuseScore. Olha que bacana. E assim, essa extensão específica, você não instala por ali. Eles mudaram, eles estão fazendo uma coisa muito legal lá, que é esse carinha aqui, ó, que é o resource, né, o gerenciador de extensões. Então você não, eu acredito que você não vai ter todo o trabalho de você ir em uma pasta, adicionar o plugin, não. Eles estão facilitando cada vez mais o software. Isso é muito bacana. Olha só. Então, tá aqui, ó. Olha só,
muita coisa. Vamos lá. É, eles falaram que é um MDL Battery, né? Uma bateria MDL. Então, eles também falaram que o som é realista, né? Eu quero ver se isso aí vai entregar mesmo o que eles estão falando aqui. Então, o que eu fiz? Vamos lá. É, eu baixei aqui o nosso, uma partitura famosa. Deixa eu ver se vai dar para tocar aqui um pouquinho para vocês. Vamos lá. Que é o Bolero de Ravel, tá? Olha aí. Bacana, né? Peguei essa caixinha para ver se eu vou conseguir implementar lá, tá? Opa! Eita, corneta! Corneta em lá tá a fim de dar uma andada aí. Beleza? Então vamos lá, vamos instalar, vou mostrar para vocês o que você tem que fazer para instalar. Você abriu aí o seu MuseScore, baixou eles, caso você não tenha instalado, faça o download lá no site, é super simples, instala o MuseScore atualizado, a minha aqui é a última versão, tá? E caso você já tenha feito isso que eu vou te falar agora, faça a atualização da extensão, tá? Para você instalar essa extensão é bem simples, você não vai vir aqui em extensão. Pessoal, eu estou um pouco gripado aqui, mas vamos tentar aqui desenvolver o vídeo, tá? É, vamos lá, eu vou vir aqui no menu Ajuda, tá? E vou vir aqui no menu Gerenciador de Recursos, olha só, Gerenciador de Recursos, vocês vão ter aqui, ó, já a extensão, não precisa fazer download no site, não precisa nada, tá? Ela, se você está com o seu software atualizado, ela já vai vir aqui para você simplesmente clicar no botão e instalar a extensão MuseScore Drumline. Ela vai fazer o download aqui, ó. Eu acredito que é bem rapidinho. A minha internet não é lá dessas coisas, mas está indo lá, ó. Bem rapidinho. Vamos aguardar. Ele está descompactando, olha só. Então isso aqui vai ser bacana, né? Ficar todas as extensões aqui. Você só vai vir aqui, ó. E clicou, instalou, já tem lá prontinho para você usar. Sem problema nenhum. Pacote de idioma. Eles também colocaram uma aba aqui do lado. Bom, pessoal, dei uma aguardada aí para poder ele carregar aí a extensão. Eu acredito que já posso fazer aqui as minhas linhas de bateria. E já estou vendo aqui, ó, no menu, na minha paleta, para fazer aqui, ó, a linha de bateria. Então é isso, olha só que bacana, ó. Que é isso aqui? Tem um microfone aqui, ó. Mutar microfone. Tem aqui um mix. Vamos lá na minha parte de snare aqui para ver o que acontece. Deixa eu ver. Não sei como. Será que é o drop? Vamos ver aqui. Vamos ver se eu consigo uma caixa aqui. Deve ser isso aqui. Vamos lá, vamos ver. É, deu uma melhorada no som. Vamos ver como que tá o som aqui. Bacana, né? Muito bacana. Bom, as marcações estão aí pra gente colocar. Ainda não... Oh, que bacana. Bom, pessoal, lá no site eles disponibilizaram algumas coisas para a gente testar, tá? Essa linha de bateria, tá? Que eles reconhecem aí, não sei ainda o que significa o MDL. Deve ser Music Drumline, talvez, né? Aí botaram esse MDL. Ok? Então,
Eu vou ter esses templates aqui, eu baixei algumas coisas lá, vou disponibilizar para vocês também, fazer o download, o link vai estar na descrição, ficam à vontade, tá? E vamos ver, tá? Vamos ver aqui só uma coisinha, como que essa linha de bateria no BuzzScore vai funcionar a partir de agora. Vamos lá, eu vou abrir aqui a minha pasta de onde eu salvei, né, essas partituras. Let's go. MuseScore. Tá na pasta MuseScore. Muse aqui. E ela está em modelos. Deixa eu ver se está em partituras. Aqui, modelos. Então nós temos várias aqui. Né? Ainda não testei. Vamos selecionar essas daqui. E eu vou abrir aqui para vocês. Temos aqui um tenor, vamos ver, legal, né? Vamos ver o outro, bacana também, né? Vamos ver aqui a gente já tem uma música, mas eu vou deixar esse aqui para depois, tá? Já temos aqui alguma composição, vou deixar isso aí para depois. Aqui também, deixa eu ver esse aqui, esse aqui já é o teste um pouco mais abrangente, vamos ver. Nossa, maravilha, tá vendo aí, né, o poder da coisinha, talvez aí você já percebeu. Vamos ver essa aqui, ó, que tem um swing. Pessoal, eu confesso que bateria esse negócio de ritmo, esse pessoal aí, né, do ritmo, negócio esquenta aí para eles, né? Agora vai facilitar aí com esse carinha aí, ó. Bem legal. Bom, pessoal, vamos fechar aqui, né? Ficamos aí com a MDL Battery, né? Talvez poderia ser Drum, né? Um MDL Drum. Não sei por que ele botaram Battery aqui, mas isso são detalhes. Bom, pessoal, ficamos por aqui. Deu aí para você perceber bastante essa linha de bateria que o MuseScore implantou aí no seu software. Tá? Agradeço a você por assistir até aqui e não se esqueçam, nos próximos vídeos nós vamos ter aí várias coisas onde eu vou implementar toda a didática do MuseScore
Vou falar também de produção. A gente vai aprender a fazer música do zero. Isso está num projeto meu que a gente está trabalhando já faz alguns meses. Talvez você tenha até percebido que, por decorrer aí desses projetos e de outros, a gente não tem postado vídeo com tanta frequência, mas se você acessar lá o site, vocês vão ver que a gente tem uma nova parceria com o Musiscore, a gente está implantando as coisas estão caminhando ainda. Então, assim, a gente vai trazer esse curso, na verdade, para você aprender desde o zero até o final, até você chegar e falar, não, hoje eu consigo produzir uma música, sei toda a parte de composição, tá? Toda a parte de produção. Então, tudo isso vai estar lá, vai estar disponível para você lá, passo a passo, tudo explicadinho, tudo ensinado para você, conforme manda o script. Ainda a gente vai falar de algumas coisas também interessantes, né, que é a parte de organização musical, onde eu vou dar super dicas aí para vocês. Vou deixar vocês curiosos, tá bom? Então, fechou aqui. Ó, não se esqueçam de se inscrever, que isso é muito importante, compartilhar o vídeo, ativar o sininho, clicar em gostei, deixar os seus feedback aí, tá bom? Que isso ajuda a gente a produzir mais vídeos, tá bom? Fica aí com este Drumline e see you next time!